Olá, seja bem-vindo a esse vídeo. Hoje iremos conferir um monitor aqui da PC Forte. É um monitor de LED de 21,5 polegadas, modelo T215. Se você estava procurando um monitor para completar o seu setup e se deparou com esse carinha aqui e está com dúvidas a respeito das características dele, vamos conferir tudo isso aqui nesse vídeo. Quer saber mais? Então fica comigo até o final e vamos conferir agora tudo juntos. E aqui está a caixa do nosso monitor, né? Ela tem uma alça aqui, ó, tipo uma maleta, né, para a gente poder pegar. Vamos aqui abrir agora para dar uma conferida em tudo que vem aqui dentro dessa caixa. Nada mais aqui na caixa, só lembranças. E o monitor, ele vem aqui, ó, nessa parte de isopor, ele vem no meio, né, lacrado aqui com fita. E vamos aqui aos acessórios, né? Aqui temos a base, ela é em plástico, até um pouco pesadinha. Veio junto aqui o cabo HDMI. Temos aqui esse suportezinho da base, que a gente encaixa atrás do monitor e aqui encaixa a base. Temos aqui uma fonte de alimentação, é até pesadinha ela. É uma fonte de 12 volts de 2 amperes. Temos aqui o manual do usuário. E falando aqui sobre a questão de garantia, né, do monitor. E aqui está a tela do monitor, né? Mas antes eu vou montar aqui, colocar a base para a gente poder colocá-lo em pé, né, para facilitar aqui o review desse monitor. Um detalhe aí para quem vai instalar essa base. Temos esse suportezinho aqui, ó. Você vai empurrar ele aqui para baixo, né? Aí ele tem uma trava aqui. Se você quiser, você pode apertar essa trava, né, para que ele possa descer. Mas você empurrando, ele vai dar um clique. Travando. Para você remover, você vai apertar a trava e puxar. Essa é a forma aí de você poder instalar esse suportezinho aqui. Pronto, aí a parte da base, você coloca ela aqui e gira e ela trava. Para você poder removê-la, é só você levantar a travinha aqui e girar novamente e ela abre. Ela vem um indicador aqui mostrando para as direções que você tem que girar, né? Tanto para travar como para destravar. E tá aqui nosso monitor montado, né? Essa parte aqui é um pouco maior por conta da placa, né, do monitor. E já aqui nessa região você pode notar que é bem fino. Mas um detalhe aqui, né, que esse monitor ele é inclinável, né? Você pode ajustar ele tanto para frente como para trás. Só que um ponto negativo que eu achei que aqui é muito duro para você fazer esse ajuste. Se você forçar muito, você pode até danificar aqui a tela do monitor. Eu peguei, tirei novamente aqui o suporte, fiz o ajuste para que ele pudesse ficar assim, dessa forma, né? Porque eu achei muito duro. Se eu forçasse aqui, corre o risco aqui de quebrar até o display, né? E não é esse prejuízo que a gente quer. Enfim, né? Vamos aqui agora conectar os cabos, conectar lá no computador e a gente vai ver a qualidade de imagem, né, desse monitor. Ele diz que é Full HD e vamos ver qual a frequência que ele trabalha. Vou aproximar a câmera e a gente vai dar mais uma olhada aqui na parte de trás do monitor, né, mais perto, para ver as entradas e os botões que temos. E tá aqui as entradas, ó, HDMI, VGA. E aqui alimentação. Temos aqui umas partes vazadas, ó, para poder o ar circular, né? Até porque o monitor ele esquenta. Tem a placa aqui. E aqui em cima também é vazado para que assim o calor possa subir, né? Tem uma refrigeração também para os componentes. E aqui temos, ó, os botões. Temos aqui, ó, automático, menu. E aqui temos os botões de navegação, né? Para cima e para baixo. E aqui temos o botão liga e desliga. Como eu havia mencionado, né? Tá aqui a travinha, ó, que a gente aperta, né, para poder puxar esse suportezinho aqui da base. No começo eu achei um pouco duro, eu preferi tirar ele, mas comecei a mexer nele, né, ele ficou bem melhor, tá mais mole. Antes ele tava muito duro, eu fiquei com medo, né, de acabar danificando o display. E tá aqui, ó, o modelo, entrada de energia 12 volts, 2 amperes. Enfim, agora que vimos esses detalhes aqui, eu vou conectar os cabos, conectá-lo no computador e a gente vai fazer um teste aqui para ver se ele não veio com nenhum problema, né? O monitor já está instalado, né? E agora é a hora da verdade. Vamos acionar aqui. Vou ligar o PC. Aí, ligou. Agora vamos apertar aqui o botãozinho atrás, né, para ligar. Aí, ó. PC forte. Vamos aí esperar o sistema iniciar, né? E vamos dar uma conferida na nossa área de trabalho. Nosso sistema iniciou aqui. E logo de cara gostei muito aqui da imagem desse monitor. Comparado àquele monitor da HQ que eu fiz o um vídeo recentemente, esse aqui, cara, é muito top a imagem dele.
Vamos aqui entrar nas resoluções, né, de tela. Configurações aqui, ó, de exibição. Monitor, ó, Full HD. Vou abrir aqui o painel da NVIDIA para a gente dar uma olhada. Ó, e tá aqui, ó. Selecionei aqui, ó, PC Full HD. E a taxa de atualização desse monitor aqui, ó, 75 Hz. A qualidade de imagem dele, a questão das bordas aqui, ó, bem fininha. Não tem nenhum pixel morto aqui na tela. Já analisei tudo isso aqui. E mais um detalhe, né? Vamos ver aqui as opções aqui nos botões que temos atrás. Para você que curte FPS aí, tem um segredozinho aqui nesse monitor, né? Esse primeiro botão aqui, se você apertar ele de cima, aparece isso aqui, ó, uma mira. Vai facilitar bastante aí no jogo, né? Vou tirar aqui da tela. E no segundo botão aqui abaixo dele, temos essas opções aqui, ó. Se apertarmos novamente o mesmo botão, vem aqui para o brilho, contraste, modo de eco, para a gente poder ajustar. Mas particularmente, é o padrão que ele está aqui, para mim já está perfeito. Bom, vamos descer aqui, ó. Temos a cor, temperatura de cor, né? Vermelho, verde, azul. Temos aqui, ó, o FreeSync, está desativado. Vou colocar aqui ativado. Temos aqui, ó, o Blue Light Filter, mas eu não vou mexer. Vamos voltar aqui. Bom, essa opção aqui, né, que eu esqueci de mencionar, é tamanho e posição. Aqui no setup, temos aqui a fonte de sinal, posição SD, horizontal, vertical, tempo do menu, para a gente poder alterar, né, para passar mais tempo aqui na tela. Bom, e temos aqui, ó, informações, 84.kHz, 75Hz e Full HD. Bom, esse aqui, ele realmente veio com a descrição que tinha lá no anúncio. Para esse review aqui ficar mais interessante, não podia faltar, né, um teste em jogos. Vou abrir aqui o CSGO para a gente fazer um teste aqui. Então bora lá, vamos partir aqui para o game. Bom, estamos aqui no CSGO. Vamos agora fazer um teste aqui com o nosso monitor, né? Vou iniciar uma partida aqui. Vamos aqui nas configurações antes. Vamos aqui em configurações de vídeo. Aqui em tela cheia, modo de janela. Vou botar aqui em tela cheia. Aqui, ó, os modos de gráfico tá em alto. Fluxo de textura está desativado. Vou colocar ativado aqui para a gente ver. Vamos aqui aplicar e vamos iniciar, né? A questão da imagem aqui, cara, é outra coisa. Não tá aquele brilho forte. Eita, fui olhar, prestar atenção aqui nas bordas da tela, nem viu, cara. Já era. Mas enfim, a qualidade de imagem, cara, é outra coisa. Não tem aquele brilho forte aqui, ó, nas bordas atrapalhando, né, a visão. Aquele outro monitor lá que a gente fez o vídeo, nas bordas ficava muito claro. A gente mesmo deixando em 30, mesmo assim, ficava forte. Mas enfim, eu curti demais aqui, cara, o monitor. Tem uma qualidade de imagem muito boa. Pra você aí que não pode investir muito, né? É um monitor aí que valeria a pena sim pegar. Pra você aí tanto jogar, como fazer suas atividades, né? Pra trabalhar. Agora, se você é uma pessoa mais exigente, né, pra games, você que trabalha aí com edições de vídeo, precisa de uma taxa de atualização maior, né? Aí você teria que procurar no monitor aí com configurações acima desse, né? Mas esse aqui, no meu ponto de vista, para trabalhos mais básicos e jogadores mais casuais, tá de bom tamanho. Eu curti demais aqui. Retornamos aqui na área do trabalho, né? E deu para ver aí, né, que o monitor, ele flui muito bem aqui, tem uma imagem muito boa também, curti demais. A gente vai finalizando esse teste por aqui. Esse aqui foi o review teste do monitor da PCFORTE. No meu ponto de vista, é um monitorzinho muito bom, pelo custo que ele tem, né, de R$490. Foi adquirido aí no Mercado Livre, né? E uma coisa aqui para ficar claro, né, que eu não estou ganhando nada aqui para falar sobre a marca ou sobre o monitor. É uma opinião minha, eu curti demais aqui a qualidade dele e pelo preço que ele está sendo vendido. Então, assim, se você aí está interessado, eu vou deixar o link aqui na descrição, caso você queira adquirir. Mas enfim, em relação aos pontos negativos aqui do monitor, foi só naquela hora que eu fui encaixar o suporte, né? Eu achei um pouco duro, fiquei com um pouco de medo aqui de danificar o display, porque é bem fino a borda dele, né? E essa parte aqui também, ó, ela é bem fina. Então, assim, tem que manusear com bastante cuidado para que você não danifique. E essa questão de você movimentar assim o monitor, né?
Eu recomendaria que você pegasse mais nessa região aqui, ó. Não forçasse aqui a tela, porque você pode acabar danificando. Porque é um pouco duro para você poder inclinar. Como esse suporte aqui ele não fez movimentos, aí é normal que ele fique duro dessa forma. Mas depois que eu comecei a manusear, segurando aqui na parte de trás, né? Aí ficou bem melhor. Mas tirando isso aqui, a questão da imagem e a fluidez da tela, eu achei muito bacana. Se você aí que está assistindo já adquiriu esse monitor aqui, deixa aqui embaixo nos comentários o que você achou dele, né? Para ajudar outras pessoas aí que também estão pensando em adquirir, né? Estão com dúvidas. Mas essa aqui foi minha opinião. E a gente vai ficando por aqui nesse vídeo. Nos vemos no próximo. Valeu, até a próxima. Fui!